é bom, Raul. O cara trazer as coisas. Barraquinha, sempre passa a noite aqui, meu irmão. E depois não vem raspando porra nenhuma ali. Lá em feijão, vamos pra cá, pô. Pra cá, vamos embora. Pra lá, pô. Pra lá. Como é que tá fazendo essa onda? Pisar no fio. Apesar tá pesado com as coisas, meu amigo. Não, vou tirar, pô. Tem boca não, não aguento não, tá bom. Era pra eu ter trazido as minhas coisas já, ó. Limpando o céu.